Né? É só você gostou? Que linda, hein? Olha lá. Já tá preparada pro carnaval, já, mó? Olha o quê? Pintou a parede. Tá cheio de borboleta na parede, né? Que legal. Que fofinha, gente. Olha o pé, parece pé. Quantos aninhos ela tá? Dois. Dois aninhos? Já grande até, né? Já. Pra dois aninhos, olha. Fala de tudo. Muito é, bem. Né? De tudo. Verdade. Oi. A avó Elza não vê a hora de ser bisavó. Ah, que delícia, hein? Demorou, mas chegou, né? É, demorou, mas chegou, né? Ah, chegou a hora agora, hein? Aproveitar. Depois, tá bom? Que belezinha a camiseta dela.